E aí pessoal, tudo bom? Adriano de novo na área, trazendo para vocês dessa vez um tutorial de como fazer tinta de raspadinha. Na verdade, eu vou fazer um mapa daqueles. Eu comprei um mapa um tempo atrás e olhei e falei: meu, muita gente está sem grana ultimamente. Falei: eu acho que eu quero fazer uma forma mais artesanal de fazer esse mapa. E aí eu descobri pesquisando que é possível criar aquele mapa de raspadinha sem gastar muito, dá pra gastar bem menos do que a venda, porque eles vendem por 200, 300 reais aqueles mapas, e você pode fazer gastando. Eu gastei 10 reais com todo o material que eu precisava pra fazer, certo? Mas antes de começar, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu joinha, deixar seu comentário, deixar seu like, e vamos nessa. O que a gente vai precisar? Vamos precisar de tinta guache, no caso que eu tô usando tinta guache preta. Vamos precisar de detergente. Vamos precisar de papel contact, vamos precisar de papel craft e vamos precisar da nossa imagem, a imagem que a gente quer que fique por baixo da raspadinha. Certo? A primeira coisa que a gente vai fazer é o quê? A gente vai pegar e vamos aplicar o papel contact no nosso, nossa imagem, a imagem que a gente quer que fique embaixo da raspadinha. Bem, para isso, como a gente vai fazer? A gente vai medir primeiro o tamanho da nossa folha no papel contact, certo? E a técnica que eu vou ensinar para vocês é a técnica mais fácil. O que a gente faz? A gente corta um tamanho que seja maior, bem maior, do que a nossa folha impressa, certo? E aí, nós fazemos o quê? Nós pegamos, colocamos a nossa folha. E aí pegamos o papel contact e tiramos só a beirada do papel contact, só a bordinha do papel contact aqui do começo. Para facilitar, você pega para o lado que está para você, né? A ponta que está para o seu lado. Então, vamos lá. O que eu faço? Pego, tiro aqui o papel contact. O papel contact tem que ser transparente. Vamos lá. Tirei. Aqui na ponta e o que a gente faz? A gente cola, no caso eu vou colar aqui na mesa, na beirada da mesa. Ó, já colou no papel junto, eu não queria isso. Ah, tomara que não estrague o meu papel. Fazer com certo cuidado, viu pessoal? Porque senão já viu. Aqui eu já até colei aqui sem querer o papel onde não deveria. Olha lá, muito bem. Vou colar aqui na mesa. Colo na mesa e uma parte junto com o próprio papel. Não tem problema algum. A ideia é essa mesmo. Por quê? Agora, com a ajuda de uma espátula, o que eu vou fazer? Eu vou removendo a parte de baixo, aos poucos, olha, e vou empurrando com a espátula para que não fique nenhuma bolha. Você pode fazer isso com uma régua. Da fabricação. Olha lá. Agora temos aqui, ó, bem aplicado, ó, ele vai ficar como se estivesse envernizado. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou remover ele da mesa. Ó. Removidinha, removi. E aí agora eu vou dar o formato no meu, ao meu mapa, certo?
pronto, pessoal. Olha que legal ficou. Já recortei, bonitinho. Já temos o nosso mapa mundi aqui, todo recortadinho e aplicado o papel contact, certo? Próximo passo é o quê? Preparar a nossa tinta. Como eu vou preparar essa tinta? Essa tinta, ela é da seguinte maneira. Eu vou misturar duas partes de tinta, guache, para uma parte de detergente. Então, vamos lá. Eu vou usar como medida a própria tampinha da tinta guache. Então, vamos virar aqui. Essa tinta tá bem novinha, tá meio grossa. Ó, uma parte. Uma parte. Duas partes de tinta guache. Como a tinta guache ela é atóxica e tudo mais, você pode fazer isso com as crianças tranquilamente. E uma parte de detergente. Detergente não importa, ele pode ser cristal, ele pode ser colorido, a menos que você esteja usando branco, né? Se você estiver usando branco, aí não tem escapatória. Divertida, que é o quê? Nós vamos pintar o nosso mapa. Então aí a gente começa a pintar o mapa aqui, ó. Opa, já sujei aqui. Um pouquinho sujou, pode limpar. O ideal é ter um paninho, alguma coisa por perto, coisa que eu não fiz. E ó, vamos pintando tranquilamente. Nós vamos pintando com batidinhas. Pequenas batidinhas. Porque se eu pintar de uma vez passando o pincel, ele não vai ficar tão bom. Eu não vou conseguir depositar por completo a minha tinta. Certo? Bem, vamos pintar esse mapa por completo. As bordas, uma dica que eu dou. As bordas do mapa, ou você pode fazer com um pincel bem fininho, certo? Ou você pode pegar um palito. E com esse palito, você vai fazer as bordas do mapa. No caso aqui, o pincel que eu estou usando está permitindo que eu faça as pequenas bordas. Mas, se você quer mais, uma pessoa mais detalhista, vai ter que fazer ele utilizando o palito. Se você gosta com mais detalhes e tudo mais. Certo? Pessoal, tudo pintado aqui já. Vou até fazer um retoque que eu vi aqui agora. Pronto. Agora eu vou deixar secar. E aí a gente volta com a segunda parte, que é aplicar ele ao papel craft, para ele ficar mais bonito. E aí depois, se vocês resolverem até enquadrar ele ou algo do tipo, fica mais fácil também, certo? Olha lá. Depois de seco, ó, já tá bem sequinho, ó. Já tá bem seco, certo? Com um resultado legal, isso porque eu fiz bem rápido ele e não fiz tantos detalhes e tudo mais, mas para poder mostrar para vocês aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai cortar um pedaço de papel craft mais ou menos do tamanho do nosso mapa. Olha só, eu já recortei, ó. É mais ou menos do tamanho do nosso mapa, certo? Uma borda. Pode cortar assim, de forma rústica, por quê? Depois nós vamos picotar. Ó, nós vamos fazer umas ondas em volta deste papel craft. Thank you.
algumas ondas nele e tudo mais. E aí você pode já colar o seu mapa aqui nesse papel craft, ou uma outra sugestão que eu dou é o quê? Você pode queimar um pouco esse papel craft com a ajuda de um isqueiro. A gente vem aqui na beiradinha e dá uma queimada. Só toma cuidado pra ele, conforme pegar, não pegar fogo em todo o papel. Faz um pouquinho de sujeira, mas fica bem legalzinho. Olha lá. Perfeito, ó. Depois, com a ajuda de cola, pode ser cola branca, pode ser cola bastão. Aqui eu estou utilizando uma cola em gel. A gente vira aqui e faz aquele serviço básico de colagem. Colamos o nosso mapa no nosso papel craft. E pronto, temos o nosso mapa de raspar. Depois, quando a gente precisar raspar, fui viajar, fui para algum canto, a gente pega uma moeda, ou no caso que eu vou fazer com a tesoura, e simplesmente raspamos o nosso mapa. Vou raspar aqui a América do Sul para vocês verem. Olha que legal que fica. Agora vocês têm um mapa de raspar gastando apenas 10 reais, certo? Espero que tenham gostado aí, tenham curtido, façam em casa aí, façam com seus filhos ou façam para vocês mesmos e se divirtam. Vou ficando por aqui, valeu, falou, fui e até a próxima.